chegou a hora do quadro Momento Pecuária. Gustavo Santos nos traz novidades sobre o assunto. Veja só. Pessoal, estamos aqui hoje, centro de treinamento, Fazenda Santa Maria, Chip Andrew. E aqui estamos na região do sequestro, que a gente chama, né? É onde a gente recolhe as vacas nessa época do ano, né? Para conseguir dar um suplemento para esses animais, para que a gente passe aí bem a época do inverno e consiga trabalhar com alta carga, alta lotação, devido a que área que a gente tem, a gente precisa manter um número grande de animais. E aqui, quero dar uma dica interessante, né? Então nós estamos aí na fase do pré-parto, né? Então algumas fazendas já começou a época esperada da maternidade, os nascimentos. E aqui, o que é um ponto que a gente está fazendo? Aqui é um lote. Aqui são vacas que estão no período de pré-parto, terço médio e final de gestação. E o que é o meu objetivo aqui? O objetivo é que a gente consiga melhorar o score de condição corporal dessas vacas. E numa escala aí de 1 a 5 no gado de corte, a gente quer que essas vacas cheguem aí agora ao parto, nos próximos meses aí, agosto, né? A gente quer que essas vacas cheguem aí ao parto por volta de 4 numa escala de 1 a 5. Porque a gente sabe, né, que o score de condição corporal que essa vaca chega ao parto vai impactar diretamente no resultado da IATF, né? Então, a gente busca aqui melhorar esse score no pré-parto. Essa vaca chegando bem, depois a gente consegue aí dar uma manutenção, porque a exigência já muda, ela já começa a deslocar para o leite, né? E aí, com isso, a gente chegando bem essa vaca no pré-parto, a gente consegue ter ótimos resultados aí na IATF a partir aí do mês de setembro, outubro. Essas vacas que parirem em julho e agosto já vão ser trabalhadas na IATF. Então é importante aí, pessoal de fazendas que acompanha a gente, pessoal aí da veterinários, técnicos que trabalham aí com a IATF, pensar nesse planejamento, porque agora é uma época difícil, né? Muitas vezes aí onde a comida fica de menor qualidade, menos quantidade. Então a gente programar e preparar para que essa vaca chegue bem ao parto e posteriormente chegue bem na IATF no D0, os resultados aparecem. Então lembrando, não adianta só protocolo, não adianta protocolo milagroso, a gestão, o programa reprodutivo na fazenda é o que vai fazer ou não o sucesso da sua IATF.